lagoa, vai ter duas partes de compostagem, unidade de triagem para separar os materiais recicláveis antes de enterrar lá. Aí vai ficar tudo nesse platô. Vai ser cortado, vai planar, vai cavar o buraco também. Isso vira algum tipo de combustível, ou seja? Se... Não, né? Sobrar, volta lá para o tempo. Aí entra no ciclo de novo para se purificar de novo.